Presidente Republika HTT, Timor Leste, tenki preparado molok adere ba Organisasyon Mundial Komersiu nomos ASEAN. A foi participa conferência alto nível com a ba adesão Timor-Leste nian ba Organização Mundial Comércio no adesão Timor-Leste nian ba ASEAN, Presidente da República Hateten, Timor-Leste tem que preparado liu-liu enquadramento legal siram. Turamos orta Timor-Leste ni adesão ba Organização Mundial Comércio no ASEAN ne, importante tebes, tamba se lori investor barak ma investe ia Timor-Leste. Organização Mundial de Comércio e Organização Regional e da maca ASEAN. E o mundo funciona com tuas regras, tuas direito internacional. Direito internacional depois cria mecanismos regionais e internacionais do AIOI que regula estados e memórias e o mundo. Né? E também a WTO, a Organização Mundial do Comércio, para criar regras e comércio belelau, tuas regras. Né? Se ela ia regras, boa, tira, mas domina. E o raio que existe lá e ali a possibilidade de proteção. A ASEAN é importante nessa instituição regional. Né? Vantagem para Timor, mas que não é o ASEAN. E Tatama, economia regional, né? 700 milhões de pessoas. Economia regional, né? O PIB, né? Produto interno bruto conjunto, 4 trilhões de dólares. Significa Timor a Tatama. Bele facilita ali o atraxe para investidor no boquilho do mundo, a carga mais né? Tamba, Timor, logo de economia timornia, 1 milhão e 300 mil, mas a economia 700 milhões. Minha. A nema que atraxe bota. Mas Timor tem que preparar, diria que o Boa Toto não regula investimento, terra e propriedade, justiça, resolução de conflitos contratuais, boa terra. E nem que Timor, serviço Macaus, tira-se a laran. Né? Ministro coordenador assunto econômico Joaquim Amaral considera a adesão Timor-Leste nian ba Organização Mundial Comércio ne importante tebes, tamba nuder oportunidade ida a tua deremos ba Organização Regional ASEAN. Voltar o ser neve ira agora, se ita mantém ritmo serviço ida né, ita bele fiar an, kata ita bele gradua. Se ra foba ita reunião grupo de trabalho dala lima, ita liu ona dala tolu e toda liu nema dala tolu né, ba oen ita cumpri de setembro tan, se ita cumpri tan reunião se ra setembro. Reunião de setembro né, foi informação e daí relatório né, assembleia estados membros Organização Mundial do Comércio se avalia relatório né, foi em dezembro e baseado no relatório né, assembleia se decide Timor Leste gradua ou lá. ASEAN pilar tolo e a Organização Regional ASEAN pilar e daí pilar economia se Timor Leste vele tamala lá já pilar a tamalais a Organização Mundial de Comércio, né, quer dizer, pilar econômico, ita bel de 90, 80%, ita bel hakat liwana, tamba requisitos internacional, né, Organização Mundial de Comércio, né, mais técnico. Então, ita bel cumpri ser nehoto, quer dizer, a pilar da economia, ita serviço lubukida, ita hakat liwana, ita hei, kataka, ita ne bel ajuda, ita ne proceso mos bai hel, adesão ba ASEAN. Durante a conferência nível alto, né, rona opinião na experiência sira, quando ba progresso no desafio sira, rusinação sira nebe, rola parte ona ba Organização Mundial Comércio, no adere ona ba ASEAN. Adere tu Ximenes, bem-vinda Ximenes, Gemen.